Já de volta com agora, 11 horas e 50 minutos. Eu quero agradecer o carinho da sua audiência. Nós vamos direto para a comunidade. Aqui na tela, quem esteve lá na semana passada, acredito que foi semana passada, produção, no mutirão foi a Márcia Lasmar e a gente quer mostrar um pouco de como foi o programa agora ao vivo, que muita gente participou, foi fantástico. Vamos mostrar aqui na tela um pouquinho do resultado do que foi essa interação da Márcia Lasmar com você, nosso telespectador. A reportagem é do Vanderlei Modesto. Põe no ar. Boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Tenho certeza que aqui é o meu lugar. Tava com saudade de mim? Tava? Eu tava morrendo de saudade de vocês. Estamos aqui no agora, fazendo algo que muito me anima. O agora deixou o estúdio, gente. O programa agora do SBT, agora deixa o estúdio, deixa o ar-condicionado e vai pra tua comunidade, vai pro teu bairro, vai abraçar você, ver você de perto e mostrar o nosso trabalho. Olha quem tá ali atrás, ó. Tcham! Márcia Lasmar, com toda essa produção, olha aí. Olha só a produção aqui. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. São 6 pessoas para fazer ao vivo. Ela tá ao vivo agora lá ali, olha. Tá conversando com a dona Wanda, que vende aqui farinha, pé de moleque. Vende também ali o quê, rapaz? Piracuí de Bodó. E as pessoas aqui, olha. Todos aqui vendo de perto o agora, como é que faz o agora. Olha aí, tem goma, tem farinha de tapioca, tem tucupi e aqui eu sei o que é isso. Pensa que eu não sei? Isso aqui é o arubé. Como é teu nome? Francisco. De quê? Francisco Edilson. O apelido é o Chico. Chico, é o Chico, o que é que tu acha, Chico, do agora sair do estúdio e vir pra comunidade, mostrar o que é o trabalho que a gente faz perto de vocês? Isso é bom. É bom pra representar a comunidade do mutirão. Dona Maria, me diz uma coisa, o que, é que a senhora acha dessa ideia do agora sair do estúdio, deixar o ar-condicionado e vir pra rua? É bom. Gente, a Márcia Lasmar tá aqui, eu vou atrapalhar, porque a minha missão é essa. Olha só. Olha só toda essa produção aqui, olha, um cinegrafista, dois cinegrafistas, tem mais um fazendo ao vivo aqui. E aqui, aqui tá a produção, mostra aqui a produção, olha aqui, olha. Essas duas aqui são da produção, esse rapaz aqui é o maquiador. Isso aqui, gente, é a questão de ajustar tudo pra massa entrar no ar daqui a pouco. Cheio, como é que fica esse momento, Cheio, assim, de pré-programa, quando vai entrar no ar? É corrida, né? A gente corrida. Tem que organizar tudo pra ela poder entrar, sair tudo perfeito no ar. Então a gente tá aí na correria. Tá na correria. E a Flávia, tudo bem, Flávia? Tudo ótimo. Aqui nessa correria é loucura. É? Sai daqui, passa daqui. Me diz uma coisa. E os quadros do programa aí, tá tudo pronto? Tamo indo. A gente vai fazer daqui do estúdio, né? Sendo comandado de lá pelo Ivan. E eu vou dirigir daqui e a gente vai tomar conta aqui da feira. E como foi que o povo recebeu aqui agora? Se assustou? Como é que é? É, a primeira foi um susto, né? De receber, mas muita tietagem, todo mundo querendo tirar foto com a Márcia. Olá, tudo bem? O homem do sapato azul! Márcia Lasmar! Obrigado, querida! Meu Deus! Tu vai me entrevistar? Aqui, né? Caneta aí. Caneta azul, azul caneta, tá marcada, caneta azul, come a letra. Tá marcada, come a letra. Caneta olha aqui. Azul, a prepara, vou Márcia, me vivo. Fala uma coisa, Márcia, eu sei que tu vai entrar ao vivo, mas qual é a emoção de sair do estúdio e viver de perto o povo, abraçar o povo? Emoção como, por exemplo, essa de eu conhecer a dona Wanda. Dona Wanda, tudo bem, dona Wanda? Que tá aqui há 22 anos. Aqui é receber Márcia Lasmar, todo mundo de azul ali. Ah, é um prazer muito grande, né? Eu tô combinando, gente. Ela é mais boa. Ei, bora comprar farinha, bora? Bora comprar farinha. Como é que é? Como é que é? Ovinha, farinha ovinha, tá quanto quilo? Farinha ovinha, 7 quilos. Vai entrar. E a gente tá aqui do lado de fora do estúdio, porque você sabe, você aí no Namir e eu aqui no programa da comunidade, a gente faz o Agora pra você e por você. O Agora é a voz da comunidade e por causa disso hoje a gente resolveu e submergir na comunidade. A gente está mergulhando hoje na comunidade e óbvio que a gente tinha que escolher a Feira do Mutirão e passar por pessoas especiais, como por exemplo o seu Edinamar, que está aqui. Tudo bom, seu Edinamar? Já está aqui há mais ou menos uns 15 anos, é isso, seu Edinamar? 11, 15 anos, né? E tem também a dona Amélia. Olha a dona Amélia aqui, tudo bem com a senhora? Está aqui há quase 30, 25 anos, né? Criou 3 filhos depois que o marido desempregou.
trabalhando aqui na feira. Depois eu volto aqui para conversar com a senhora. A Feira do Mutirão existe desde 1994. São 25 anos de história, 25 anos de pessoas que criaram os filhos e que hoje os filhos também são feirantes. E o programa da comunidade hoje está especial, cheio de comunidade para você que está aí do outro lado, participando junto com você. Dá só uma olhada aqui, gente. Estou pensando que é a produção de um programa. É coisa pouca? É? Olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha aqui. Tá ao vivo? Tá. Tá ao vivo já. É Piracuí o nome? Piracuí de Bodó. Piracuí de Bodó. Como é que é feito o Piracuí de Bodó? Acabei de descobrir. Numa banda teve até um lance, me perguntou se eu conhecia Bodó. Só me ofendeu aquela hora, viu? Ah, então, desculpa. Lorival, me diz uma coisa. O que é que tu acha dessa ideia do agora sair do estúdio e ganhar as ruas? E olha aí, ó. Márcia Lasmari. Muito legal, eu acho muito bom a atitude de vocês, o trabalho 100%, gostei, acho muito bom o trabalho de vocês. A gente está aqui na Avenida Altaz Mirim, olha a movimentação, olha a movimentação, olha só a movimentação, segura esse rapaz aqui para mim, eu quero falar com ele, segura esse rapaz, eu quero falar com ele. Sabe quem que a gente também encontra aqui? Segura aí, sabe quem que a gente encontra aqui? A Yara, Yara, esse é meu, Yara. A Yara fez marmita quanto tempo já aqui, Yara? Dois meses ganhando marmita aqui na feira. Essa marmita aqui é de quê? É de carne guisada. Carne guisada? Lá da cidade dele. Qual é o telefone para comprar marmita contigo, Yara? 994-08-2411. Refeições de leite. 994-08-2411. 08-2411. Eu e minha mãe. É mesmo, meu amor? Como é o nome da sua mãe? É Ileide. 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 Já ganhei a refeição da Yara aqui, viu? E olha, obrigada, Yara. Sabe quem tem aqui também? Olha aqui o nosso churrasquinho. Olha o churrasquinho aqui. Paulo, o que, que tu acha dessa ideia, Márcia Lasmari, ao vivo aqui? Ah, tu acha dessa ideia boa? Isso aqui é uma ideia boa. É? Eu trabalho aqui há mais de 10 anos, aqui nessa feira, trabalhando com cheiro verde. Eu tô aqui com a dona dessa banca. Me diz uma coisa, quanto é que tá o repolho? R$3. R$3, e pra mim? Pra você dois. Ela me fez R$3 no repolho? E pra eu fazer aqui um cozidão, o que, que eu preciso? Preciso do repolho, preciso da cenoura. Pode botar abobrinha também? Abobrinha, a pimenta. A batata. E a pimenta de cheiro. Tu tá aqui há quanto tempo? Já tô, acho que. Não sei bem, tá, tá comigo ali no segredo do cofre, né? Tem segredo do cofre! Tem segredo do cofre hoje. Vem comigo que eu vou lá pro segredo que tá assim de gente lá, ó. Quem quer ganhar R$100 aí? Quem quer ganhar R$100 aí? Vamos lá, olha. São quatro números. Atenção. São quatro números. Par, ímpar, par, ímpar. Digita o número, vai. Não acertou. Qual é o seu nome? Deusa. Deusa, olha aí, Deusa da minha rua. Dona Deusa, o Agora, o programa Agora do SBT, deixa o estúdio e está sendo apresentado ao vivo, daqui da feira do Mutirão. O que, é que a senhora acha? É bom isso? É muito bom para nós feirantes. Ingresso do Gustavo Lima hoje aqui. Está aqui, ó. Aqui, ó. O que, que a pessoa tem que fazer? O que, que a pessoa tem que fazer? A pessoa que está assistindo. O que, que tem que fazer? Faz o seguinte. Se você estiver assistindo o programa agora e trouxer pra mim, se você trouxer pra mim agora um saquinho de coentro, não é cheiro verde, é só coentro, vou te dar um par de ingresso. Eu quero que alguém chegue comigo aqui agora, mesmo aqui na feira. Um saquinho de coentro aqui, ó, vou te dar. E o outro ingresso que eu vou dar é se você trouxer pra mim um martelo e mão. Martelo? Traz pra mim o martelo que eu te dou um par de ingresso. Ei! Tô indo aí. Ei! Oi! Ei, Bia! Cadê a Bia? Tá aqui, ó. Bia, é tu essa loja, Bia? É, a loja é arrochada, a melhor loja de bolsa do Mutirão. Peraí, peraí. Por que que ela é arrochada? Porque você vai levar a bolsa que vai garantir o seu dia a dia, mano. Vai levar o arrocha pra você. Peraí, essa pochete, me dá essa pochete aqui. Essa pochete garante o meu dia a dia? Garante de mesmo. De que forma? De que forma você vai levar a sua carteira, seus acessórios? Eu sou o martelo. E eu vim assim, sem camisa, só o martelo. Tu tava onde? Em casa. Tu mora onde? Vem ali. Vem ali onde? Na rua 44C. Cadê tua moto? Vem ali. Ele veio de moto agora. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Acabou de chegar. Essa festa, hein? Você vai me dar seu martelo? De um martelo que esse homem não vai pro Gustavo Lima. Como é que é o nome? Ronaldo Albati.
entrevista. Ronaldo, Ronaldo, tu mora onde? Vem na rua 44, você vê ele. Tu tava rua. Assistindo o programa? Tava agora, por isso que eu vim com o martelo correndo. E quem tá? E quem é que tá na tua casa lá te assistindo? Vem pra cá. Minha rua, filho e a filha. Pô, tu veio correndo nessa moto. Oi, que é pra mim ir pra capacete, sem nada. Não deu nem tempo, eu quero ir pra mim pra frente. Quem é que... Ei, eu quero no saquinho! Aqui, ó, é no saquinho! Vem cá! Olha aqui, ó! Tá aqui, ó! Daqui a pouquinho a gente volta mostrando mais momentos dessa data que foi marcante para a produção aqui da TV em Tempo, que teve que se dedicar ao máximo para fazer tudo dar certo. E foi maravilhoso, a audiência foi lá para cima e vamos voltar outras vezes a fazer esse mesmo trabalho em mais comunidades aqui de Manaus. Aguarda a gente, hein? Agora meio-dia e um minuto, vamos com mais detalhes, mais informações. Vamos direto de novo lá para o SIGS. Vem comigo aqui para a tela. O Rodrigo Hidalgo continua acompanhando, né, Rodrigo? Como é que tá a movimentação por aí, meu amigo? E o Exército Brasileiro tem uma grande participação na conservação dessas espécies em cativeiro. Estou com a Tenente Sinandra e gostaria de saber um pouco mais, acho que o pessoal de casa também quer saber, como que essas onças vêm parar no SIGS? Então, o zoológico do SIGS recebe essas onças através do IBAMA, tá? Que é um órgão fiscalizador, ou então o IPAAM, que é um órgão também fiscalizador do Estado. Então, os órgãos fiscalizadores fazem a apreensão, fazem o resgate, encontram esses animais. E eles decidem, eles recebem esses animais e eles decidem se vai vir para o zoológico do SIGS ou se vai para ser solto novamente ou se vai para um outro mantenedor de fauna silvestre. Então, o órgão fiscal faz a apreensão, polícia ambiental também. Faz esse tipo de ações. Então, eles realizam essas ações e trazem para o zoológico do SIGS. Então, quando a gente recebe, às vezes vem animais maltratados, vem animais que vêm filhote, porque mataram, né? O caçador matou a mãe desse filhote, alguns chegam aqui porque foram atropelados. Então aqui no zoológico do SIGS é feito todo um tratamento pelos médicos veterinários, a equipe técnica de veterinário faz o tratamento desse animal, vê as condições desse animal, avaliam esse animal e cuidam desse animal. O biólogo participa com a questão da alimentação, com a participação da melhoria do recinto, do enriquecimento ambiental, de fazer com que esse animal se sinta acolhido, se sinta bem, como se a gente tenta representar um pouco da floresta no recinto deste animal, com atividades, brincadeiras, alimentação, para que se sintam bem, que tenham um bem-estar animal, né? Então é assim que vem. Vem mediante um órgão fiscalizador, ele decide se esse animal vai vir ou não para o zoológico do SIGS. A gente avalia se tem condições de receber, tem recinto, tem condições, temos. Esse animal é trazido para cá para o zoológico, né? E aqui recebe todos esses cuidados. Certo, maravilha. Pessoal, esse dia então é muito importante porque todas essas informações e muito mais coisa é passada para o público e o zoológico está de portas abertas hoje, né? Entrada gratuita, Sinandra? Então, hoje, em comemoração, que hoje é dia 29 de novembro, Dia Nacional da Onça Pintada, certo. O zoológico do SIGS, o SIGS em si, o Centro de Instrução de Guerra na Selva, abraça essa data porque a onça pintada é símbolo do Exército, é o símbolo do SIGS, é o símbolo do guerreiro de selva. Então, nada mais justo nós abraçarmos essa data fazendo um evento gratuito para todo mundo que quiser visitar o zoológico do SIGS, poder ver nossas onças. Aqui nós temos um plantel com mais de 12 onças, né? Nós temos 12 onças, entre onça pintada, onça parda e a onça pintada preta, né? Aqui no SIGS, todas cuidando, recebendo altos cuidados, hoje está tendo palestras, exposição, brincadeiras, a gente está mostrando para as pessoas o que a gente faz com as onças, para o visitante poder conhecer as onças pintadas. Então, nós estamos de portas abertas no Dia Nacional da Onça Pintada, o Centro de Instrução de Guerra na Selva, para receber todo visitante que queira conhecer um pouco mais as nossas onças. Maravilha, Tenente, muito obrigado. Pessoal que está em casa, então venham para o SIGS até as 16 horas, está de portas abertas aqui, para você saber muito mais sobre esse universo da onça e os outros animais maravilhosos que temos aqui, né? É com você, Alex. Valeu, Rodrigo. Obrigado pela sua participação ao vivo com a gente aqui no programa agora. E agora, sem mais delongas, vamos chamar ele, meu amigo Emerson Santos, e o Minuto Oferta. Black Friday, isso mesmo!
mesmo, sabe de onde? Onde eu estou, senhoras e senhores? Aqui no centro de Manaus, aqui na Saldanha Marinho, na Tropical Multiloja. Black Friday, o verdadeiro, descontos maravilhosos pra você. Olha só, esse cesto, olha o cestão de R$19,90 por R$17,90. E tem mais, olha só essa caixa térmica aqui. Olha que caixa pra você, é claro, aproveitar o final de semana de R$69,90 por apenas R$49,90. Tem mais, tem muito mais pra você aqui na loja, na Saldanha Marinho, também no Via Norte. E é claro, pra você não perder a oportunidade, cheio de ofertas e promoções pra você. A suqueira, gente, olha só, de R$99,90 por R$69,90. Tá barato demais aqui na Tropical Multiloja. E a molheira, né? Olha aí, ó, que bacana pra você, é claro, comprar hoje mesmo de R$29,90. Olha o preço, olha o preço, olha o preço. R$14,90 é o verdadeiro Black Friday, desconto de até 50% em todos os setores. Olha a loja, todo mundo comprando, aproveitando, economizando pra você. Onde tiver, telespectador, essa etiquetinha aqui, ó, Black Friday Tropical Multiloja, já tá na campanha, campanha especial pra você. Lembrando que o Black Friday daqui se estende no final de semana também. Hoje, sexta-feira, amanhã, sabadão e também no domingão. Isso, pra você ter a oportunidade de comprar e de economizar aqui na Tropical Multiloja. Alex, contigo! Valeu, Emerson. Daqui a pouquinho você deve voltar trazendo mais promoção pra gente. Meio-dia e 6 minutos, minha gente. Olha, eu tô vendo o pessoal interagindo com a gente aqui pelo Facebook. Mas eu quero aproveitar e pedir para que você entre também no meu Instagram, @AlexCostaTV. Mande a sua mensagem, tá certo? Porque lá eu vou poder interagir com você também ao vivo. E eu quero aproveitar e mandar os parabéns, sabe para quem? Para ela, a nossa produtora Daniele Oliveira, parabéns, que está completando hoje 35 parabéns, anos. Menina. Será? Parabéns. Está solteira, tá bom? Está solteira, você está vendo imagens dela. Dá um alô, manda um beijinho para cá. Vem, Dani, manda um beijinho. Olha! Não é 35, não é 35, mas ela está preparada para a guerra. Gente boa! Muito gente boa mesmo. E vamos seguir com muito mais informação no nosso programa. Eu quero que você preste atenção na história que a gente vai contar agora. É a história da comunidade Aliança com Deus, que está em festa, lembra? Lá no bairro Cidade de Deus, na Zona Leste, esse bairro está completando, no final de semana, 20 anos de existência. Débora Martins e o repórter cinematográfico Luiz Fernandes foram conhecer de perto um pouco do local. E eu quero convidar você a assistir muito atentamente essa matéria, que é especial, que mostra uma realidade, a realidade do povo, a realidade da comunidade. Põe no ar. A comunidade foi criada em 26 de novembro de 1999, fruto de uma pequena invasão. Com 3 anos, teve as ruas urbanizadas. O nome Aliança com Deus é resultado da fé de um grupo de moradores que se reuniam para orar pela liberação de posse das terras. Foi a forma que eles encontraram de agradecer a Deus pela conquista. E Patrícia fez parte dessa história. Na época que nós começamos a comunidade, tínhamos aqui um grupo de evangélicos que vinham todos os sábados fazer o evangelismo dentro da nossa comunidade, junto com as nossas crianças. E a partir daí, nós fizemos aí as orações, clamamos a Deus para que viéssemos ganhar o posse de terra. Então, nesse momento, nas nossas orações, nos nossos pedidos, nós firmamos uma aliança com Deus, que a partir do momento que nós ganhássemos o posse de terra, a nossa comunidade seria chamada Aliança com Deus. E assim foi. E assim foi nós. Uma das fundadoras, ela relembra dos primórdios da ocupação, quando aproveitava o dia com a família em um lago existente na frente da casa dela. Aproveitei demais, tomei banho, meus filhos tomaram muito banho nessas águas. Na comunidade existe apenas uma escola e é onde Ronilson dá aulas de artesanato. E nesse clube a gente faz pega óleo, faz sabão, garrafa PET, transforma em artesanatos.
que era uma forma de alguma renda, né, para os pais. Moradora há 14 anos, Shaira também decidiu empreender na comunidade. Esse é o meu ramo de empreendedor, sustentar minha família, pagar minhas contas, né, claro, né. E também a gente precisamos, o bairro todo precisa de mais segurança, né, segurança no bairro, para poder todos nós trabalhar com mais confiança, né? Então... Lutar por melhorias na segurança do bairro, por exemplo, é o que Diego, como líder comunitário há 2 anos, faz. O maior desafio é você correr atrás de benefícios para a comunidade, né? Tipo, asfalto, área de saúde, urbanização, iluminação. E todos os dias nós somos cobrados pela comunidade, né? Então, o meu maior desafio está sendo... isso, né? A Aliança com Deus tem mais de 3 mil moradores e, sem dúvidas, todos têm muito mais histórias para contar. Olha, gente, e a Patrícia continua lá participando de uma festa, né? O pessoal está em comemoração. Patrícia, o que é isso, Patrícia? O que é que você está mostrando para a gente? O que é isso, Patrícia? Vai. Ainda aqui nesse bairro. Olha, continuamos aqui na Escola Municipal, nos dois estudos Bezerra de Castro, e estamos mostrando um pouquinho aqui da sala, que é uma sala assim bem preparada para atender as crianças. Aqui a educação está em primeiro lugar, principalmente bem cá, principalmente no coração dessa diretora, que está 12 anos à frente da escola. A escola nasceu, aí a gente está vendo junto. Como é que é assim, né, educar, né? Essa missão de educar aqui no bairro Aliança com Deus. É uma missão abençoada, realmente. Como diz o nome do bairro, Aliança com Deus. Nós temos na Escola de Aristófanes Bezerra de Castro essa aliança com a comunidade. Pois. Nossos jovens, crianças, adolescentes, têm muitos talentos. Esses talentos são descobertos. Inclusive, recentemente, nós tivemos um prêmio na Olimpíada de Língua Portuguesa, Patrícia, com a nossa aluna Renata Kelly, professora Edilene Menezes. Nossa aluna ganhou a melhor crônica de Manaus e foi representar nossa cidade em São Paulo. Ela é uma das alunas talentosas da escola. Nós já estivemos aí representando o Amazonas em Brasília com o projeto Descobrindo a Amazônia. Nós temos campeões do esporte, no handebol, participamos em Minas Gerais, no Ceará, com nossos talentos, nossos alunos. E hoje nós já colhemos frutos de alunos que saíram daqui, estudaram do primeiro ao nono ano, fizeram faculdade. Já temos engenheiros trabalhando na Prefeitura de Boa Vista do Ramos. Os pais vêm trazer a história. Ou seja, muitos talentos estão saindo daqui do bairro da escola mesmo, né? Isso mesmo. E os pais retornam. Nós temos essa prática nas nossas reuniões de pais e mestres. Eles vêm trazer as novidades. Como andam seus filhos mais velhos que começaram aqui. Então é uma felicidade imensa que nós sentimos. Muito obrigada a você. Quer que um pouquinho comigo, gente? Eu também tanto estou com o feijão com essa trancinha, está vendo? A minha barriga de feijão, tem caldo de cabra, tudo misturado aqui. Deixa eu conversar aqui com o Diego. Vem cá, Diego, aqui rapidinho. Diego, só fazer um convite agora, sim, porque tem a festa. Hoje está começando uma ação, tem uma carteira de identidade também, né? Trabalho. Mas faz um convite aí para a festa que vai acontecer amanhã. É isso mesmo, quero convidar você, morador da comunidade Aliança com Deus e bairro da Diacentes, a vir prestigiar os 20 anos da nossa comunidade. Ocorrerá aqui ao lado da escola, na Rua Pôr do Sol, sem número. Teremos Jucinha Quero Quero, Forró Sem Frescura e também Meu Xodó. E o povo está, claro, batendo os 20 anos da nossa comunidade. Poxa, muito obrigada a você, tá, Diego? Olha, vamos ficando por aqui com esse ao vivo da comunidade, com os talentos da comunidade. Um super beijo, até semana que vem. Tchau pra você, Alex. Tchau pra todos. Tchau, Patrícia. Até a próxima semana. Patrícia sempre com essa disposição, essa alegria. Um beijo pra você, Patrícia. Você é maravilhosa. A melhor repórter da comunidade. Não tem outra. E olha, falando em melhor, eu tenho o melhor agora pra oferecer pra você com o Emerson Santos e o Minuto Oferta. Põe no ar. Mais linda, mais especial do ano, o Natal está chegando. Bora comprar, bora economizar nessa sexta-feira de Black Friday, hoje, sexta, sabadão e domingão, para você comprar aquilo que você está precisando. Bora economizar, gente. Deixa eu te falar de árvore de Natal. Olha essa árvore de Natal de 200, presta atenção, 299. De 399 por 299, essa é um 1,80, quase meu tamanho, viu? Olha aí essa mega promoção do
Black Friday. E tem mais aqui, a de 2,10 metros. Aí tem a de 2,40 metros. E olha essa árvore que linda no Black Friday. Também recheada, hein? Essa é de 2,40. Você encontra aqui na Tropical, gente. Tropical Multiloja, cheio de ofertas e promoções. Fruteira, tá precisando pra sua casa? R$ 49,90. De R$ 59,90 por R$ 49,90. Lembrando pra você, nosso telespectador, que todos os produtos aqui que estão na campanha do Black Friday, eles têm essa etiqueta aqui, viu? Olha, preste atenção, é essa etiqueta aqui. Nas três lojas, também no Via Norte pra você. Amanhã, sabadão, também estamos te aguardando pra você comprar tudo que você precisa, aproveitar esse Black Friday. E também no domingão, traz a família, que eu tenho certeza absoluta que você vai economizar. Tá todo mundo aqui comprando, aproveitando, economizando. É o verdadeiro Black Friday pra você. 3 vezes sem juros. Isso mesmo, nos cartões pra você que tá precisando. Olha, quer dar uma renovada na tua casa, na tua cozinha, na tua sala? Nós temos arranjo de Natal, uma peça mais linda do que a outra. Olha que lindo! Só aqui na Tropical Multiloja Saldanha Marinho. E também na Praça Terreiro Aranha e no Via Norte. Sabadão, domingão, vem pra cá, o verdadeiro Black Friday. Nada de canto de sereia, só na Tropical Multiloja. Contigo, Alex. Tamo junto. E olha, falando em tamo junto, em aquela coisa bem ó. Bem, solta o som, bem, vem DJ, papapá, tá, não sei fazer rap, só esse mano que sabe, né? Aruac, direto do Monte das Oliveiras, o nosso Monte talento da comunidade está aqui com essa motivação, né? De mostrar o talento, mas também de compartilhar o que você sabe fazer, né? Pouco tempo que tu tá cantando, né, mano? Sim, há pouco tempo. Mas mesmo sendo há pouco tempo, eu já ganhei muito espaço. Não só aqui em Manaus, mas fora de Manaus também. Pois é, dá pra notar que você tem talento, porque tu tem afinação, ritmo e a letra é legal. São críticas sociais, né? Você critica o que tá acontecendo na tua comunidade. Realidade vivida diariamente, sabe? Tô entendendo, é o que acontece sempre, não é? Sim. Aruac, mostra teu talento, cara. Fica à vontade, qual que é teu? Essa agora é... O nome dela é Flow Wakanda, tá? Daqui a pouco vai estar no Spotify, vai estar no YouTube, lançado o clipe e tudo mais, entendeu? Vai ser uma coisa muito fenomenal. Segue lá, Aruac092, tá? Daquele jeitão, Aruac na voz. Meu sou espalhado feito praga, hoje é noite nós que paga. Porque somos de Wakanda e os lembra que eu tô de Valhalla. Favelado tem valor, tem, preto tem muito valor. Desde nada até milhão, pelo peso da minha cor. Hoje só grave sobrou, superamos muita dor. No pique, mas na hora chique, acostumado com calor. Ah, preto rico, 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 rico. Preto chique, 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 chique. Ouro preto, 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 preto. Hoje o gueto existe, resiste. Nas linhas essa sucesso aí os babaca já vim, baba ovo. Lutando por nosso progresso, sucesso e ouro pro meu povo. Eu sempre tô sozinho, mas nunca ando só. Rimando net, te mostro quem é o melhor. Eu sempre tô sozinho, mas nunca ando só. Tô sempre acompanhado pela alma dos menor. Que louca com teu pó, que vem isso. Meu filha da... Que louca que eu tô, que verde tô. Eu sou espalhado feito praga, hoje é noite nós que paga. Porque somos de Wakanda e os lembram que eu tô doido de Valhalla. Favelado tem valor, tem, preto tem muito valor. Desde nada até milhão, pelo peso da minha cor. Hoje só grave sobrou, superamos muita dor.